Cara, olha só, se liga nesse vídeo aqui, com certeza os cefalópodes são os melhores animais que existem. Olha só esse povo, o que que ele faz desse mergulhador? Ele gruda ali e aí para tirar uma grande dificuldade. É óbvio que ele puxando desse jeito pode arrebentar um dos tentáculos, mas vou te mostrar o porquê os polvos são incríveis. Olha só a interação aqui, ó, com esse outro cefalópode. Eles são animais extremamente curiosos, não sei se você sabe. Mas nos seus tentáculos ali, eles têm uma série de ventosas que também funcionam como células sensoriais, como se fossem pequenos cérebrozinhos. Eles vão sentindo, vão entendendo o ambiente, tocando nas coisas, tateando as coisas. Eles não são animais agressivos quando não são incomodados. Aqui ele só está bem curioso para saber sobre a mulher, depois ó, vai embora. Agora olha só esse vídeo aqui, ó. Olha só, aquele quase vira comida aí de peixe. Ele usa todas as suas habilidades, não só de entrar nos lugares apertados, porque são moluscos, animais de corpo mole, mas ele tenta se camuflar ali, modificando a cor e jogar o seu jato de tinta para tentar despistar a presa. Cara, é sensacional esse grupo de animais, sem falar que são animais extremamente inteligentes. E acaba conseguindo ir embora, porque um outro peixe ali acaba se intrometendo no meio, livrando a vida dele. Agora fala pra mim aqui nos comentários, eles são animais incríveis. E bora usar cachorro.